dinheiro. Não, conversei com essa semana. Bota, mudou pra onde? Nossa, mora em Florianópolis. Ah, não, mora lá não. Vai vir embora dia 15. Vai vir embora dia 15. Falou pra mim, que eu vi isso. Vai vir embora agora. Deve estar tendo curso lá. Vai vir embora dia 15. Falou pra mim, eu queria pra ele, mas... Não, não gosto muito de carro. Vocês demoraram um pouquinho pra sair de lá, né? Sim, tinha pouco. Não é? O vento estava ruim. Foi muito ruim o vento. Aí é melhor esperar. Foi tranquilo, né? Sim, pãozinho tranquilo. Beleza. Sua carteira tá aqui. Leva pra lá pra mim. Deu pressão no vidro?